Trainer, schöner Schuss. Unrecht. Olha a minha sombra, chique, elegante. Festa da cidade de Tours, com bastante barracas de comidas de rua. Adorei essa loja também, ó. Guardar umas cachaças aqui, ó. Colocar na bolsa pra nós beber no caminho de casa. Os canivetes super famosos, né, da Suíça. Se você nunca ouviu falar, então, gente, desculpa aí. Comprar um balão pro Tyler agora? De Barbie, que linda! As roupas que eles fazem aqui na loja, eles usam as Barbies como manequim. As crianças ficam loucas. É de uma estilista, acabei de ler aqui, Mônica Reis. Muito legal, adorei.